Fala galera nerd, sejam bem-vindos a mais um vídeo em nosso canal. Eu sou o Faustino Neto, o Nerd Tatuado. Estamos trazendo mais uma belezura da Buro Brasil, Call of Paris. Olha que jogar. O jogo é da Buro Brasil. Seja mais um talento pintor do estúdio de Paris, né? Esse jogo é para maiores de 14 anos, mas pode ser jogado por menores também. Esse jogo permite você jogar com pessoas menores, né? Ele leva é para 2 a 4 jogadores e leva até 40 minutos. Olha que jogaço. Vamos ver o que vem na caixa? Ele é de Nicolas de Oliveira e Fabrício Wes. Ele é da Super Maple, lançamento da Buro aqui. Você encontra esse jogo aqui nas melhores lojas parceiras da Buro Brasil. Call of Paris, um grande estúdio parisiense, La Bétou Lavoine, está anunciando uma competição amistosa para todos os pintores concorrerem. Ele já vem com a expansão Women's Painters, que é as pintoras, mulheres pintoras. Olha como é a caixa aqui no fundo. Belezura. Olha a caixa aqui no fundo como é. Vocês podem dar uma olhada aqui. Ver aqui à frente. Mas chega de delongas, vamos abrir essa belezura, né? Esse cheiro maravilhoso. Olha. É o melhor momento é abrir jogo novo. Coisa nova. Item novo que chegou. Olha. Maravilhoso. Essa coisa da Buro, velho, é maravilhoso. A Buro tem cada jogo lindo. A Buro faz... É como eu sempre falo, ó. Os jogos da Buro tem que ser exposto. Eu vou melhorar essa prateleira aqui pra expor mais esses games, porque eles são muito bonitos. São bem, bem feitos. E esse aqui, principalmente, que é de pintura, né? Pronto. Vem na caixa aqui. Vem dois manuais, né? Você sabe que a Buro Brasil também está na Argentina. Ele vem em manual em português e manual... Esse aqui é o manual, o regulamento em espanhol. Ele vem em dois manuais, um em espanhol, tá? E o de português, o nosso portuguesinho aqui. Ver o manual aqui. Deixa eu botar essa coisinha aqui para vocês verem. Vamos ver aqui. Deixa eu botar aqui, isso. Vem os componentes, ele vem um tabuleiro de partes, 4 tabuleiros de jogador, 4 cavaletes, 24 assistentes, 12 marcadores, 211 cubos, 32 cartas de prestígio, 12 fichas de prestígios, 4 fichas de ação proibida, toda a ação do jogo. Ele vem 4 tabuleiros desse, olha, 4 tabuleiros desse aqui. Esse 4 tabuleiros aqui, gente, é muito bonito. Vocês podem ver, ele é alto relevo aqui. Ele tem uma caídazinha que daqui a pouco eu mostro porque ele tem essa caída assim. Porque você bota um pino aqui e ele não cai se você balançar. Né? Vem os 4. O tabuleiro. O primeiro tabuleiro. Vem um tabuleirozinho aqui, ó. Ele aqui. Aqui já vem uns itens aqui também, ó. Pra você remover. Vamos remover. Pronto, removemos. São os marcadores como fossem as pontuações, né? Papel. Vem a expansão de mulheres, as pintoras, mulheres. Você pode destacar aqui. Ó. No outro lado é invertido, que você vê de cabeça para baixo. E você pode fazer o seguinte. Destacar todas elas. Essas pintoras, você pode fazer o quê? Com... Essa, o seu tabuleiro, você pode encaixar ele assim. E ela vem
uma ação. Ela vem o quê? Ela vem um poder. Vou botar aqui. Logo ao realizar essa aqui. Logo ao realizar a ação de pegar a ficha de primeiro jogador, você precisa trocar essa ficha pintora com a ficha de pintor de outro jogador. No final do jogo, se você possuir a pintora, você perde 4 pontos de prestígio. Quando você encaixa ela, essa pintora ou pintor aqui desse jeito, ele vem com uma ação aqui embaixo para você fazer. Olha aqui para vocês verem melhor. Certo? Vem esse itemzinho aqui que é os cavaletes. Ver se eu consigo montar um cavalete. Um cavalete é. Cavalete montado. Vou montar um cavaletezinho aqui. Meu cavaletezinho montado, ó. Você coloca ele aqui para você colocar a pintura. Vem mais pintores. Van Gogh, Henri Augusto, Claude Monet, Paul Cézanne, só os pintores foda, tá ligado? Dá uma olhada aqui nos pintores. Vem esse outro tabuleiro aqui para você encaixar esse aqui em cima. Dentro dos itens vem um pinozinho para você botar. Vou já procurar mais. Aqui o pino. Já achei o pino aqui. Vamos botar logo o pino. Pronto. Coloquei o pino. E o tabuleiro vai rodar. Aqui o pino colocado. Você vai ter as suas ações para aqui, para quando ele rodar, se ele cair aqui, ó. Cada ação tem uma consequência, né? Vem os meeplezinhos de cada cor de cada jogador, né? Sempre o gels silica, não bote na boca, criança, isso é muito perigoso. Vermelho, amarelo. Dentro dos maples, eles são de madeira, tá? Os maples são de madeira e ele vem junto. Opa, fazer uma bolsa. Foi. Vem os maples, os pintores e vem aquele item que eu falei pra vocês. Aqui, ó. Vem ele aqui. Madeirinha aqui. Que você encaixa essa madeira aqui. Olha. Vou encaixando essa madeira aqui e ele não vai saindo. Ó, ele vem aqui alto relevo, vocês podem ver aqui, ó. Vendo? Vou mexendo aqui, ó. Ele fica em alto relevo. Ele tem uma descidinha, um grauzinho a menos. E aí quando eu vou passando, ele fica bem encaixado. Não vou dizer que virando de cabeça para baixo ele não fique. Não fica porque ele cai, mas ele não vai balançar. Não vai para os lados, né? Temos as cores, que é de plástico. As cores que vem aqui para você fazer. Olha aí, branco, laranja, amarelo, azul, roxo, verde. Olha, essas cores aqui para vocês fazerem. E vem cartas. Cartas. Vamos abrir logo a carta de bônus. Vem essas cartas bônus. Aí vem essas cartas bônus, olha. Aqui para vocês verem. Nas cartas bônus, tem aqui para vocês verem. Vem alguns bônus para você fazer. Algumas coisas, algumas ações para ser realizada. Você pode realizar essas ações. Olha ela aqui, pra vocês verem. Né? Vem também esses plásticozinhos para você guardar. Olha, precisar guardar separado. Olha que coisa linda. Esses sacozinhos vedados é muito bom para você que tem jogo. E vem as cartas, né? As cartas abrem assim. Eu sempre. E aqui vem as pinturas para você realizar. Olha aí.
Olha as pinturas para você realizar as ações. Você vê, algumas são repetidas, né? São repetidas as pinturas, mas são obras-primas. Então, você com esse jogo, você vai ser um pintor de verdade da Renascença, um pintor parisiense. Um campeonato amistoso entre amigos para ver quem é o melhor pintor para concorrer. E aí você vai jogando. Aqui atrás vocês podem ver que tem umas cores diferentes para você ver. E provavelmente você vai usar essas aqui, essas coisinhas para realizar essas ações. Eu não vou entrar no como jogar nesse jogo, vou fazer só o unboxing. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Clique em gostei, compartilhe com todos os seus amigos. Se você gostou desse vídeo, comenta, compartilha. E se você quiser, eu faço um como jogar. Eu gostei muito, eu achei muito bonito esse jogo. Vou testar várias vezes aqui como eu faço o jogo. Eu abro aqui ao vivo, faço o vídeo gravando e depois eu testo jogando. Eu vou fazer esse teste e depois eu vou fazer um comentário lá no Instagram e vou postar uma matéria lá no nosso site também falando desse jogo maravilhoso que é Color of Paris. Venha ser um pintor. Mais um jogo da Burô Brasil trazendo cada novidade para o Brasil e para nós amantes de board game. Muito obrigado, gente. Que a força esteja com vocês. Valeu!